Vamos contar a história direito. E tem mais uma coisa, hein? Tem mais uma coisa. Quem quebrou o Brasil, Lula, foi o seu partido. Não foi Michel Temer. Quem conduziu o país para a maior recessão da sua história foi o PT. Quem quebrou a Petrobras foi o PT. Quem quebrou o setor elétrico foi o PT. Quem empurrou o país para a inviabilidade foi o PT. Quem deixou o país com 13 milhões de desempregados? O PT. Quem conseguiu conciliar inflação alta, juro alto e déficit explosivo? PT. A trilogia do capeta, meu filho. E agora você vem com conversa? Que há? E de novo, parece que é o Lula de 2002 falando. É o Lula de 2002 falando. Fica parecendo que o Temer, em um ano e meio de governo, pá, prejudicou tudo que ia tão bem. Aliás, a Dilma só caiu porque o governo ia bem, não é isso? Aquela maravilha que ela tá fazendo pro Brasil. Deixa de ser picareta, cara. Você tem todo o direito de pleitear o que quiser enquanto gozar dos direitos políticos. Agora, direito a mentir. Direito de mentir. Na vida pública. Bom, ninguém pode ir pra cadeia só por causa desse tipo de mentira. Mas eu e outros estamos aqui para falar. Eu estou aqui, você... Isto é mentira. Vigarice, empulhação. Sem contar que você sabe, né, Lula, que vocês são a mão que balança o berço da delação do Joesley. Hã? Quai, seu app de vídeos curtos.